Eu vou juntar todos os modos Baryon, tudo isso pra criar um novo e secreto. Porque o nosso mural de modos, o Naruto Jed, tá começando a ficar super completo, hein, Sky? É, completo entre aspas, tem bastante espaço ainda, viu? Mas sabe por que que tá assim? Porque os próximos modos que a gente vai fazer começam a dificultar muito mais. Não é à toa que o nome já diz, né? Deus. Exatamente. Agora na série entramos num arco de fazer os modos deuses. E se vocês estão achando que eu tô forçando que esses modos são muito complicados de fazer, dá uma olhadinha aqui rapidinho. Pesquisando por modo deuses, é essa quantidade que existem, são vários que dá pra gente fazer. Mas a parte ruim é que todos que a gente vai criar são absurdamente complexos de fazer. Todos precisam de muito, muito modo mesmo. O bom é que cada um liga um no outro, né? E até por isso que eu e Sky começamos a fazer um estoque gigantesco de todos os itens que a gente vai usar nesse processo. O que já facilitou bastante, viu? E sabe uma coisa que vai facilitar muito mais ainda? O modo que a gente vai fazer hoje, conhecido como Baryon completo. Esse modo, ele literalmente usa todos os modos Baryon que existem pra criar um novo, o Baryon completo. Só que aí que tá, Sky, a gente não sabe se ele é forte ou não, vamos ter que testar. Com certeza vai ser forte, cê eu acha? Acredito. Mas por que você acha que vai ser forte? Por causa do nome Deus, véi. Mas não tem Deus o nome, menina, é Baryon completo, onde que tem Deus o nome? Ah, eu achei que tinha Deus. Não, mas o Baryon é forte, olha esse que eu tô, ele é Baryon com Deus, ó. Tá, mas pra isso a gente vai precisar pegar todos os Baryon. O da 9 caudas a gente já tem, porque tá fácil de conseguir, é só a gente vir aqui, ó, no nosso invocação e pegar o invocar o Naruto Baryon, que deixa ele dropar. Os outros vão ser um pouquinho mais complexos, porque eles são chatos, ó. A gente precisa ter o do Son Goku. A gente tem Baryon sobrando aí ou não tem mais? Ih, tô achando que não tem, viu, Alexei? Também tô achando que não. Mas, ó, pra resolver isso, é fácil. A gente pode vir aqui nos baús e pegar um manto de chakra de cada biju. Já reuni todos, ó. Todos os 8, tirando da Kurama, que a gente não vai precisar, já estão no meu inventário, Sky. Por que acontece? Fazer o Baryon de todas as bijus é muito fácil. O único complexo é só o da Kurama. Ele é mais chato de fazer. Por que será, né? Então, olha lá. Pra fazer todas, a gente usa só o Ultra Chakra, cara. É facinho. Eu só não sei se a gente vai ter muito Ultra Chakra agora. É, a gente não tem tanto. A gente tem uma farm, né, Alexei? Então, dá pra conseguir isso. Porque pra fazer Ultra Chakra, Sky, a gente vai ter que ter Giga Chakra. Agora que tu falou, eu pensei e eu acho que é uma boa ideia a gente conseguir muito desse Ultra Chakra que a gente vai precisar direto na farm. Então, a gente podia farmar lá um pouquinho, o que você acha? Eu acho melhor do que ficar matando Naruto por Naruto pra pegar Chakra natural, vai demorar bem mais. Então eu já vou indo lá pra farm, então, pra ajudar, viu? Você tá com a espada de loot? Ela tá comigo, não? Tá comigo. Tá, leva pra lá, a gente se encontra e farma o que precisa. Tá, mas se a gente usar a espada, você sabe que pode, né, bugar o servidor. É verdade, a nossa farm, ela tá tão quebrada que se a gente usar a espada de loot nela, vai dropar tanto item, que vai lagar o servidor. Olha isso daqui, rapaz. A gente ficou um pouquinho na farm. Eu literalmente acabei de chegar nela e já tem 500 milhões de itens dropados. Você podia me ajudar aqui a pegar esse Sky? É, fora o que tá nos baús, né, Alexei? A gente vai ter que começar a tirar dali porque não tá tendo espaço mais, ó. Já lotou o baú de Giga Chakra. Então, é isso que eu tô fazendo, né? Nossa senhora, ainda bem que você tá fazendo isso. Você precisa de chakra de biju, né? Não, a gente tem que centralizar chakra natural e Giga Chakra. É os dois itens que eu preciso pra fazer ultra chakra, tá? Só esses dois. Tá, o chakra natural tem 36 aqui comigo, já tá. Vai ajudar. Vai guardando tudo no baú, que eu vou pegando os itens e criando o Ultra Chakra na hora, ó. Chakra natural, já acabou, já usei tudo que tinha. Beleza, eu vou colocar aqui nos baús que eu for pegando. Mano, olha isso daqui, velho. Tá lotado demais isso daqui. A gente tem que fazer um sistema depois e separar os itens, porque senão vai acabar lotando demais os baús. É, vai ter que colocar mais um pouco de baú aqui dos lados, viu? Meu amigo, farm apelona, tá? Deu pra pegar uma quantidade muito alta, mas eu não sei se ainda vai ser o suficiente. Eu acho que dá pra testar, porque se a gente precisar de mais algo, é só voltar aqui na farm e pegar de novo. Eu já tô enchendo aqui alguns baús com os itens que eu peguei, viu? Nossa senhora, seria tão bom se a gente tivesse um mod de organizar itens aqui, Sky. A gente ficaria rico de item infinito. Nossa, seria bom, viu? É uma pena que não tenha no Bedrock. Eu quero muito fazer esse modo, porque até agora a Sky tem um modo mais forte que o meu. O meu atual, ele dá 17 de ataque e 70 de vida. Enquanto o meu dá 22 de ataque. Exatamente. Ela tá muito mais forte que eu. Porque essa série sempre sai um episódio do meu canal e um episódio no canal da Sky também. Mas agora a brincadeira acabou, porque eu vou fazer um modo Baryon completo, Sky, e eu tenho certeza que ele é muito mais forte que o teu modo. Então faz aí pra gente testar pra ver se é que tá um duelo, hein? Uai, eu acho top demais aí. Só tá faltando eu criar uma Matatab que não tá aparecendo pra craftar ela, não sei o porquê. Eu não peguei Baryon dela? Peguei. Pô, gente. Ah, tá. É porque eu fazer a Matatab tem que ter Chakra de Biju, não o Ultra Chakra. Ah, eu trouxe bastante, viu? Eu também tenho aqui. Isso aí é fácil de conseguir, ó. Pronto.
Deu pra fazer tudo, gente. A gente pode vir aqui agora, juntar todos os modos Baryons que a gente precisava juntar e criar, no final das contas, o Baryon completo, que eu acho que ele deve ser muito forte. Eu tenho certeza Nossa, disso. Nossa, ele é bonito, hein? Gostei da cor dele. Então, ele é tipo uma junção de todas as bijus, né? Isso aí é muito legal. Tá, deixa eu ativo. Mano! Mano! Olha aí onde você foi parar. Sky, pera, calma. Você não faz ideia o quanto esse modo dele é quebrado. Você não faz ideia. Ah. Olha isso aqui. Primeiro de tudo, ele é lindo, né? Olha aqui, ele é só de todas as posições do Baryon. Parece um arco-íris. Aham, agora faz o seguinte. Pega a tua espada mais forte que você tiver e me dá um tapa. É mais forte mesmo. Essa é mais fraca, minha filha. Pega a mais forte. Eu só tenho essa aqui comigo. Então essa daí que é a mais forte. Pega ela aí, vai. Fica à vontade. Pode me dar o tanto de tapa que você quiser. Vai lá, fica à vontade. Pode ir, sem pressa. A hora que você quiser, manda brasa. Vida infinita, né? Quanto que você tem? Sabe o que aparece aqui quando eu pego esse modo? Ah. Imortal. A minha defesa, Sky, ela é imortal. De novo, você tá com o modo imortal? Já é o segundo? Se tu quiser, eu posso te prestar meu modo imortal pra quando você for batalhar com alguém fraco aqui, ó. Isso aqui, ó. Ele também tem a defesa imortal. Ah, vou ficar aqui comigo, tá? Vai que você precisa. Pode me devolver minha espada, por favor? Tô pedindo, tá esperando você devolver ela pra mim. Ô, obrigado. Podia me dar uma espada dessa aí, hein? Então, se você for lá em casa e abrir o baú de espada, tu vai ter a tua lá, né? A tua que você guardou e esqueceu que você tem ela. Ah, verdade. Entendeu? Entendeu? Você ainda quer fazer um duelo comigo ou você não quer? Última ideia. Não tem graça. Faz o seguinte, coloca aquele modo meu imortal, Sky. Vamos ver o que acontece. Eu acho que a gente não morre. Os dois. Vamos fazer o teste então. Agora sim vai ser justo. Vai, pega uma espada boa, vamos fazer um teste. Vai. Vamos ver como é que é a briga de dois modos imortais. Obviamente, não, os dois vão morrer, mas é bom de fazer o teste. Quando você quiser. Vai. Vamos ver. Vamos fazer o teste. Vamos ver. Você não tá me batendo, menino. Eu tô te batendo sim, Sky. Só que não tá te dando dano, minha filha, que você é mortal. Ah, então não tem graça, né, que sei. É, não tem. Eu até quebrei tua roupa, mas teu modo seu, você não morre, entendeu? Olha lá, ó. Que da hora, véi. A gente tem modo imortal agora. Isso vai ser muito bom pra partir pros deuses. Eu gostei, viu, desse modo aí. É muito bonito. Eu fiquei preso de novo nessa parede. Não aguento mais isso. E agora que a gente tá imortal de verdade, Sky, eu posso finalmente começar o projeto de fazer o meu modo favorito. A Naruto Jed, ele é uma Adol que tem 550 milhões de Adols. Ela tem muito modo. Mas um dele que é o que eu mais gosto é o Byakugan. Eu escrevi errado. Mas é o Byakugan do infinito. Ele é um modo muito forte e eu também fico imortal usando ele. Só que a parte complicada é isso daqui. A gente precisa ter 550 milhões de Deus Universal. É muito chato e muito complexo fazer isso. Mas tem um bug, Sky, que talvez pode funcionar pra gente duplicar os modos usando esses aqui, ó. Os modos Deus e Tsutsuki. Ele é a base de todos os modos que a gente vai fazer depois. Mas a gente tem bastante dele, não tem? A gente tem um dele. A gente tem um, literalmente. Nossa senhora. Mas tem um jeito de tentar bugar isso aqui. Eu vou fazer um teste, ó. Primeiro, a gente ativa esse modo apertando Shift. E aí, Sky, depois disso, o que dá pra gente fazer? Ah lá, eu tô equipado com ele. Eu posso dropar esse modo, tirar esse daqui e ativar. Beleza. Parece que eu tô com o modo Deus Tsutsuki. Segura ele pra mim. Vamos fazer um teste. Ó, agora eu posso trocar ele mais uma vez e ativar. E aí a gente ganha mais um modo Deus Tsutsuki. Vai segurando. Ah, ó, tô segurando, vai. Ativo de novo. Ó lá, a gente ativa mais uma vez. E aí eu te dropo. Você percebeu que eu tô fazendo um bug infinito de modos, Sky? Acho que você nem percebeu isso, né? Eu tô vendo aqui. Ó lá, você conseguiu bugar esse mod aqui, hein? Então, ó lá, ó. Esse aqui é o modo principal pra gente fazer todos os outros. E é muito fácil bugar ele. Porque a gente ativa, aí ele vai criar um Deus Tsutsuki. Aí a gente dropa. E aí, perfeito, ó. Ó lá, ó, dá pra gente usar ele. Então continua fazendo aí pra nós encher aqueles dois baús ali, viu? Vamos só ver se vai funcionar agora, Sky. Guarda ele aqui dentro. Nossa, você fez bastante, hein? Ó, vou pegar aqui Deus Otsutsuki e a gente vai testar pra ver se funciona esse bug ou não. Mas a parte ruim é que ele não conta como se fosse o modo. Dá pra gente ver a diferença. O modo que a gente usa no Craft é o Escolha Sua Forma Deus Otsutsuki. Já o modo que a gente acabou de bugar, ele se chama Só Deus Otsutsuki. Ou seja, não adianta muita coisa ficar bugando esse modo, porque não vai dar pra usar ele no Craft, Sky. Isso é uma coisa bem triste. Então você arranca tudo aí e deixa só um. Não, deixa aqui fazer o que? A gente já duplicou esse tanto, mas seria muito bom se funcionasse fazer isso, viu? Nossa, ia ajudar muito. Já vou até pegar a nossa lista de itens, porque eu vou anotar os itens que a gente vai precisar para eu criar o meu Byakugan infinito, que é o modo principal que eu quero fazer. Olhando bem, a gente vai ter que ter um Byakugan normal, que é o item mais simples de conseguir, inclusive eu acho que a gente deve ter um tanto dele. Olha lá, como eu disse, a gente tem um tanto do Byakugan normal, isso não é tão difícil, só que aí que entra a parte complicada, Sky. Aí a gente vai ter que ter no total 8 Deus Universal. Aí que é difícil. Não, mas isso aí a gente faz tranquilo. Aham, por que a gente não fez até hoje, então você é tranquilo de fazer? É porque...
Entendi. Mas é isso que a gente precisa pra fazer esse modo. E o único item de todos eles que a gente não tem até agora é o Deus Shinobi completo do modo Calamidade e o Deus Otsutsuki perfeito. Mas a gente pode começar pelo Deus Shinobi completo, porque o jogando de nível 6 a gente já até fez e não foi tão complicado. Demorou um tempinho, mas a gente conseguiu fazer. Agora que entra a parte do Deus Shinobi completo Calamidade, ele vai ser chatinho de fazer, tá? Vou até pegar aqui um tanto dele que a gente vai ter que precisar dele. Pra fazer cada um desses, a gente tem que repetir o processo de criar o Baryon das Bijus, o que é tranquilo. Só que o mais chato deles é que a gente vai precisar de um tanto de Baryon da Kurama Sky. E eu tenho uma ideia melhor de conseguir esses Baryon do que a gente ficar craftando e craftando por um. Invocar, né? Exatamente. Da gente brigar contra o próprio Naruto. É bem mais fácil, né? Você já pegou aqui todos? Já peguei um. Só tinha o Naruto. Esse aqui não explode não, né? Então, eu não lembro. Então me dropa a espada de loot. Deixa eu testar. Ó, vou summonar ele. Pera, deixa eu colocar minha moda primeiro. Olha que eu tô sem moda, tô aqui sem nada. Ativei. Agora a gente coloca. Tá onde? Eu tô aí naquele buraco que a gente usa pra quebrar os bichos. Ah, beleza. Nossa senhora, velho. Esse modo ele quebra tudo igual. Olha isso aqui, parece criativo, velho. Ele quebra muito rápido as coisas. Toma aí, ó. A espada de loot. Valeu, garotona. Deixa eu invocar o Narutão, então. Deixa que eu matei ele, cara, com a espada de loot. Acho que com um tapa eu já mato ele já com esse modo aqui, ó. Quer ver? Toma. Dito e feito. Dito e feito. E aí ele me dropou. É, muita coisa. Meu tablet até lotou. Pera aí, deixa eu ajudar aqui. Me ajuda. Ó, tem dois Baryon aqui comigo. Tá, dois não é o suficiente. Eu preciso ter 8 no mínimo pra fazer o que eu preciso. Vamos fazer mais invocação disso então, hein? É, mais fácil. Faz o seguinte então, ó. Volta aqui pra casa. Vamos guardar os outros itens que a gente pegou. Eu vou até limpar meu inventário pra não ficar atrapalhando a gente fazer. Ó, eu vou deixar tudo guardado, cara, que a gente não vai usar aqui agora. E vou levar comigo só o Ishiki, que é o que tá mais invocar Naruto, né? Vou guardar os dois Baryons aqui, tá? Tá, vai guardando. Eu vou precisar de 9 dele. Agora, vamos lá pra aquele lugar que tá destruído pra gente brigar contra o Ishiki e ganhar mais alguns invocar Naruto, que é o que a gente precisa. Nossa senhora, a melhor coisa que a gente fez foi ter criado esses modos imortal que dá muito dano. Fica muito fácil de farmar item agora. A gente dá literalmente só um tapa usando a espada de loot. Coloca seu modo aí, Sky. Você tá sem modo? Vou ativar aqui já o Ishiki, hein? Foi. Já tá caindo. Cuidado. Calma que eu vou ativar ele aqui. Já tá invoquei, minha filha. Tem tempo pra esperar, não. Aí pronto, foi. Ishiki tá pronto. Agora é só dar as patinhas. Ih, ele tá vindo em mim. Cadê tá ele? Tá focando em mim. Pera aí, deixa ele focar em mim. Deixa eu bater. Meu Deus, Sky, eu quebro as coisas tão rápido. Olha aqui. Eu quebro pedra com a mão. De tão rápido que eu bato. Pega. Não era pra ter acontecido isso, mas foi pelo menos, foi pra matar ele. É, não foi com a espada, né? Não, foi com a espada sim. Foi? Foi, olha aqui, ó. Ele dropou 1, 2, 3, 4. Pega isso aí pra mim. Peguei. Tá, segura isso aí, Sky, que eu acho que eu vou invocar mais um dele. A gente precisa de muito mais Naruto do que só esse. Invoca mais um, então. Tá, vou invocar, acho que vou invocar mais os dois, né? A gente já mata todos uma vez. Ó, invoca o primeiro, invoca o segundo, terceiro e quarto. Invoquei todos os quatro ao mesmo tempo. É só bater neles com a espada de loot que já é hora. Pera aí, já matei o primeiro, Sky. Tá louco. Tem um aqui atrás de mim, eu nem vi. Pera aí, já matei o segundo, vou pegar só os invocar Naruto. O resto eu vou jogar tudo fora. Tô deixando um focar aqui em mim, ó. Tá, já tô indo, segura aí. Aí matei mais um, cadê o restante? Tá com você? Tem dois aqui perto de mim, ó. Ó, já peguei o tanto de invocar Naruto. Embaixo e em cima. Tô chegando. Eita, pega, eles estão brigando com o Jiraiya. Vem cá, garotão, vai fugir não. Para de explodir, velho. Mais um já foi, o inventário começou a lotar, viu? Deixa eu te ajudar aí. Não, bora, deixa que eu pego. Deixa que eu pego o Naruto. Cadê o último? Tá com você? Ele tá aí embaixo. Falta só o último. Achei. Nossa senhora, eu tava caçando. Ele tava explodindo toda hora as coisas. Ele tá explodindo. Eu tô até aqui embaixo. Pera aí, fica paradinho, cara. Ele tá seguindo aí, você. Aí, tá focando em mim. Pera aí, tô tentando chegar, só que ele fica explodindo toda hora, velho. Ele não para quieto, esse bicho chato. Pronto, consegui matar. Deu um tapão na cabeça dele. É o mais difícil de todos, viu, de matar. Tá, eu acho que foi todos, tá? Consegui pegar todos os Naruto Baryon que ele dropou. Tem só mais um que eu vou pegar também. Aí, Sky, valeu a pena. Peguei um tanto, tá? Um tanto mesmo. É, esse buraco aqui já não dá mais não, viu? Que nós chegou no fundo aqui, já, ué. Já não compensa mais a gente ficar brigando com ele aqui dentro. Eu deixei com você o meu modo e a espada de loot, Sky, porque a ideia vai ser o seguinte, ó. Eu vou ficar aqui dentro spawnando os Naruto. Tu vai e só bate nele, tá? Não bate em mim, precisa bater nele, minha filha. Beleza, tá, pera aí. Tu consegue ficar só em cima? Prepara, hein? Ó, vai, bate nele. Beleza, vai batendo. Porque aí, o que eu vou fazer? Eu vou pegar só os modos Baryon e o restante eu vou deixar dropado no chão, tá? Porque a gente não precisa disso aqui mais, não. Beleza, vai, pode já pôr mais um. Pera aí que meu inventário lotou. Eita, pega. Você acredita que só um dropou 4 Baryon? Nossa, demos muita sorte, viu? Aham, mais um, pode matar. Olhando o Shulker Box de Baryon que eu coloquei, Sky, já tem 7 no total. Resumindo, tá faltando só mais 2. Mata só esse aqui por último e acho que tá bom. Se ele dropar, no caso, né? Agora se ele não dropar, precisa de outro. É, não dropou. Vai precisar de mais um, então. Vai, o último, então. Esse aqui agora vai, hein? Tenho certeza. Mata esse garoto aí, vai lá. Pronto, aí, ó.
Não dropou de novo, velho. Não dropou. Tá, esse aqui vai, tenho certeza. Esse aqui tá com cara que vai dropar Barion. Não. Nossa, que dropou esse, Kai? Ali os coisinhos amarelo. Ah, dropou mesmo. Nossa, ele dropou um Barion. Você tá de sacanagem com a minha cara. Não tem mais nenhum com você? Não, tem um tanto, mas não tem Barion. Aqui, ó. Mata esse aqui atrás de você aqui pra mim, vai. Só uma tapinha. Nada. O azar tá gigantesco, ele não quer dropar nada. Esse aqui, mata esse aqui, Sky. É porque você comemorou, entendeu? É, não pode comemorar. Vai lá matar aquela pra mim. Tomara que esse drop. Dropou? Dropou. Pera aí, deixa eu pegar só o Barion pra não pegar os outros itens. Ah, eu peguei, foi tudo, velho. E esse aí dropou quantos? Dropou um, mas era o que eu precisava. Agora, no total, já tenho 9. Perfeito, Sky. Já a parte mais difícil pra fazer o nosso modo ali, já conseguiu. Deixa eu te devolver teu modo. Ah, é verdade. Toma aqui o seu também, ó. Porque eu não vou precisar mais, não. Deu muito certo esse plano, a gente conseguiu rapidinho o que a gente queria. Deixa eu só esvaziar aqui, ó. Já vou até aproveitar e guardar esses invocação que a gente conseguiu, porque tem um tanto agora. Olha isso aqui. Nossa, quando a gente precisar, já tem aqui lotado. Meu inventário tá cheio também. Deixa eu esvaziar aqui pra te devolver. E agora, pra fazer o nosso Deus Shinobi completo, a gente só precisa criar o restante dos Barions das Bijus. E demorou um cadinho, mas a gente conseguiu fazer todos. E com isso, todos eles estão prontos agora. A gente tem no total 8 Deus Shinobi Calamidade, que deu um trabalho muito chato de fazer. Mas o nosso trabalho ainda não acabou, porque pra chegar no modo que a gente quer, a gente precisa ter no total 8 Deus Universal. E o único item que tá faltando agora é o Deus Otsutsuki Perfeito. Mas a gente vai fazer eles pra conseguir um modo mais forte.